começar mais um vídeo aqui do canal para vocês. Sejam muito bem-vindos a todos que estão chegando agora. Para quem não me conhece, eu sou a Jéssica. Eu, meu esposo Misael e nosso filho Enzo estamos dando uma volta pela América do Sul com uma Kombi Home que nós deixamos lá no sítio do Guto. E nós viemos aqui para o Paraná com a caminhoneta dele, né? Para ver a nossa família. Então hoje eu vou apresentar para vocês a minha família, minha mãe, as minhas irmãs, o meu padrasto, meus sobrinhos. E espero que vocês gostem de passar esse dia aqui com a gente. A cidade onde eu nasci e morei até os meus 18 anos é bem pequenininha, tem 5 mil habitantes. E depois de mostrar a minha mãe para vocês, eu vou chamar o Misael para a gente dar uma voltinha aqui também, mostrar a praça. É bem pequenininha, mas vai ter bastante coisa legal para mostrar para vocês. Bom, gente, vou apresentar então para vocês agora a minha família, tá bom? Oi, vou mostrar também a comidinha que minha mãe fez pra nós. E aí a gente vai almoçar e depois a gente mostra mais coisas pra vocês. Então vou apresentar pra vocês. Vai, Zozó, apresenta o seu primo. Esse daqui é meu primo Davi. Esse é o Nerto, meu padrasto, esposo da minha mãe. Tudo certo, Nerto? Bom, tava com saudade de nós, Nerto? Opa! Calma assim, Nerto. Fazia tempo que não vinha aqui, né, Nerto? Faz muito tempo, Nerto. Tava falando de você. Aí, né? Essa é a minha irmã Vanessa e o marido dela, Juninho. E o filho dela, Eduardo. Tá maior que a mãe. Olha o tamanho da criança. Já trocou a fralda. Já troquei a fralda dessa criança, só pra vocês terem noção da minha idade. Essa é a minha irmã Eliane. Tá solteira aí, se tiver alguém interessado, manda nos comentários. E essa é minha mãe. Tudo bem, mãe? Tudo bem. Você tava com saudade de mim? Muito. Não acreditei muito nesse muito, não. Ai, já tá quase chorando. Você assiste meus vídeos, mãe? Assista. Aí você mata a saudade pelos vídeos. É, pelos vídeos. Gente, ela não gosta que filma, viu? Por isso que ela tá assim, muito séria. E esse aqui é o Misael. Você não vai contar se eu gosto de ser na bunda, hein? Eu não, porque vai saber o que você vai falar, né? Fala. O que você acha, então? O que você acha de eu andar? Eu tô achando muito bonito. Eu já tô com vontade de andar também pelo mundo também. Gente, vocês acreditam nisso não, né? Então vamos comer, ó. Ela fez uma lasanha aqui de frango pra nós. Olha que delícia, amor. Elas prepararam aqui uma lasanha maravilhosa pra nós almoçarmos. Tem um churrasquinho, né, Nertão? O Nerd fez um churrasco. Vamos ver. Vamos ver o que mais tem aqui. Um macarrão com carne moída. Um arroz. Vamos ver o que mais tem. Mais panela aqui. Um feijãozinho. Nossa, amor, feijãozinho novinho, hein? Novinho. E uma carninha moída. Mais tarde. Bom, depois do almoço, agora nós vamos fazer um bolo de milho de latinha. Nós não, a Vanessa que vai fazer, né? O que, que vai pra fazer esse bolo? Uma latinha de milho, uma latinha de frocão, 3 ovos, uma lata de açúcar, meia de óleo e uma colherzinha de pó royal. Modo de preparo. Bate tudo no liquidificador e unta a forma com margarina e farinha e põe passar uns 40 minutos. Então tá tudo aqui, ó. Os ingredientes. Vamos bater, colocar pra assar e depois eu mostro como fica. Uma hora depois. E o bolo ficou pronto, gente. Olha que lindo que ficou. Quanto tempo que assou? 1 hora, 200 graus. Olha, ficou muito show, gente. Agora nós vamos comer e ver se tá aprovado. Então, deixa os parabéns pra dona Vanessa aí nos comentários. É isso aí? Isso aí. E vamos então pro test drive. E aí, como ficou? Muito gostoso. Dá pra casar já? Dá, pode casar. Tá bom demais. Façam aí e marquem a gente no Instagram, então, que a gente vai repostar vocês. Ficou bom mesmo. Ficou bom? Vou comer agora e tomar um cafezinho. Alguns momentos depois. Vamos, então, finalizar o nosso dia. Não deu tempo de ir lá na praça filmar, mostrar a igreja. Ver se eu consigo ir lá mostrar a escola que eu estudava também pra vocês. Mas amanhã, de manhã, daí eu chamo o Misael pra gente dar uma volta e ir lá mostrar. Tem gente que, ó, acha que ainda tá no sítio. Então tá indo dormir com as galinhas, provavelmente amanhã vai acordar junto com os galos. A minha mãe levanta cedinho, 3h30, 4 horas. E daí meu padrasto vai pra roça trabalhar, então ela levanta bem cedinho. Então provavelmente o Misael 5, 6 horas tá de pé também. Mas agora ele já tá descansando, já guarda uma caminhoneta do Guto também. Então bora descansar e amanhã a gente volta.
Bom dia, família. Bom dia. Amanhecendo mais um lindo dia por aqui, graças a Deus. Muito frio aqui em Caloré. Não sei o que tá acontecendo, não, porque aqui é pra ser calor. O nome já fala, calor é. Mas tá frio. A minha sogra falou que te fez uma geada de madrugada aí. Mas por isso que eu morava aqui, porque eu gosto de frio. O homem tá nas cobertas ainda. Não vou levantar, só vou levantar meio-dia. 8 horas da manhã, rapaz. Bora. Sai fora. Ó, tá quase um dia de voltar pro sítio, meu 8 filho. Oito horas, meu filho. Bom, ontem eu dormi cedo, galera, né? Ficou prosseando, conversando e dando risada aqui com os parentes aqui. Foi muito bom. É, recarregar um pouco as energias também, né? Rever a família, foi muito legal. Então a gente nem gravou muito pra vocês. Mas hoje a gente vai tomar um cafezinho aqui. Então, como a Jéssica falou, vamos ao centro mostrar pra vocês a pequena cidade de quantos mil habitantes? Era 5 mil. Hoje tá com o quê? Quando eu morava aqui era 5 mil. Pelo menos, todo o pessoal que estudou comigo... Foi todo mundo embora. Então eu acho que agora tem o quê? 4.500. Aqui a placa, a mesma placa que tá escrito assim, bem-vindo à mesa, tá escrito assim, volte sempre, porque a cidade tem a mesma entrada e a mesma saída. É isso aí, a cidade aqui de Caloré é bem pequenininha, não tem muitas empresas, muitas indústrias, então boa parte da galera, como a Jéssica falou, que estuda aqui tudo, quer se formar alguma coisa, vão pra fora, porque a cidade em si não tem muita coisa. Então o que tem aqui que o pessoal tem é tipo assim, um mercadinho, tem um posto de gasolina, tem uma farmácia, uma padaria, uma lojinha de roupa. Mas aqui, né, amor, tem uma cooperativa bem grande, que se você quiser eu posso levar você pra conhecer lá... Mais assim, mais afastado, mas é uma cooperativa bem grande, que a maioria dos pessoais que trabalha de sítio, assim, agrícola, trabalham lá. E a cooperativa do quê? Ô mãe, é Cocari que chama lá na frente? É. Cocari. Cocari. Então isso. Vamos lá, agora a gente vai mostrar pra vocês um pouquinho da cidade. Então bora levantar. É de grãos, igual quando a gente passa na estrada que tem aqueles silos grandão que guarda. Não, mas seria mais parte rural, essas coisas rurais, né? Então. E pra trabalhar aqui é confecção de camiseta, que é igual, caramba. Camiseta, boné. A gente vai compartilhar com vocês. E deixa eu mostrar outra coisinha aqui que a minha sogra tem. Sabe por que a gente gosta tanto de bichinho? Sabe por que a Jéssica ama cachorrinho? Eu vou mostrar pra vocês os cachorrinhos que ela tem aqui. Minha sogra tem um monte de cachorrinho. E ela cuida todos esses cachorrinhos. Olha a cachorrada que tem, gente. Olha que lindo esse daqui. Esse oi, aqui, eu sou o Isaac. Isaac? Eu sou o Isaac. É novo integrante, né, Isaac? Nossa, olha, ele é muito fofinho, né? É muito fofão. Né, Isaac? Esse é o Zoiudo, vem, Zoiudo. Cadê o Zoiudo? Pega o Zoiudo aí. É o Isaac, esse aqui é o Marvin, é o Zoiudo, a chama de Zoiudo. Aqui na Zoiudo. Minha mãe tem os setores dos cachorros, né? É. Esse é os que fica aqui dentro, aí ali tem mais três, lá fora tem mais, se for mostrar todos, mas vamos ficar o vídeo inteiro. Tem um monte de cachorrinho aqui, galera, mas também. Esses dois é o que fica aqui dentro com ela, que é os companheiros dela, né, coisa linda? Então é isso aí, galera, bora tomar um cafezinho agora e depois mostrar o centro da cidade. E olha que o bolo ficou tão bom ontem que todo mundo devorou, rapaz. Sobrou 4 pedacinhos aqui pra nós tomar café. Olha aí, ó. Bora tomar aqui então um cafezinho agora cedo. Bom dia, sogra. Bom dia. Tudo certinho aí? Tudo certinho. Então tá bom. Tirando esse frio, né? Meu Deus do céu. A noite deu uma esfriadinha boa mesmo, galera. Não sei o que aconteceu, né, meu amor? Você sentiu? Vou ser sincera. Eu arranquei até a roupa todo calor que eu tava de noite. Por quê? Não sentiu frio? Eu acho que a minha menopausa tá com. Eu fiz isso tudo caramujado lá na coberta, eu arrancando a roupa, tanto calor. Nossa, dá doido, um frio lascado. Vambora tomar um cafezinho. Bom, nós saímos agora um pouquinho, deixamos o Zozo lá com a avó. E a gente tá tentando resolver o negócio da geladeira da minha mãe que queimou. Então a gente vai aproveitar e filmar um pouquinho dessa grande cidade pra vocês. Nós fomos ali na borracharia pra arrumar o pneu, pronto, todo mundo já conhecia eu. Oh, meu Deus. Borracheiro era pai de uma amiga da Jéssica, não sei o quê, não sei o quê. Pra vocês terem noção de como a cidade é pequena, mas eu reparei que a cidade mudou muito. Vou mostrar pra vocês agora a escola que eu estudava. Mas antes, vocês sabiam que Caloré é a única cidade com K, Caloré? Ó, essa aqui, Colégio Estadual Abraham Lincoln, é o mesmo ainda, mas olha, eu vou te dizer, hein, amor. É bonito, né? Que pra minha época... Não tinha isso, não? Não. É bonito, não. Ah, eu passei muitos bons momentos. Aqui, você estuda do 6º ano até o 3º ano do colegial, o 3º ano do ensino médio, né? É tudo isso aqui, ó. Eu vou contar uma história pra vocês. Do lado aqui, sabe, amor, um pouquinho... Do lado, ó, fica o cemitério. Do lado do colégio cemitério? Do lado, ó, tá vendo? Agora tem esse muro ali que divide a escola, tá vendo? Na minha época não tinha aquele muro alto. E eu estudava à noite no ensino médio, né, que eu já trabalhava.
E daí, tipo assim, aí uma vez minhas amigas, ah, vamos matar a aula, a última aula, pra gente poder sair mais cedo. E adivinha por onde a gente matava a aula? Pelo cemitério. A gente saía da quadra, pulava, e daí a gente vinha agachadinho, tudo no meio dos tubos, porque a casa da frente era do diretor Jaime na época, então daí ele via a gente matando aula. Então a gente pulava, andava no meio dos túmulos e saía lá em cima. Vou mostrar pra vocês as casinhas aqui, galera. Minha mãe falava assim, você vai ver o dia que você mata a aula e um espírito te agarrar lá, nunca mais você vai fazer. As casinhas aqui ainda, ó, lá na nossa cidade também, tem, né, algumas casinhas da época que era feita tudo de madeirinha, tá vendo? Pra você ver que as casas simples, ó, né? Algumas, na época, foi mudando, melhorando as casinhas, né? Tem as casas mais modernas hoje em dia, mas a maioria das casas de casinhas de interior, né? Casinhas gostosas. A gente vai subir na parte mais alta aqui da cidade, pra gente mostrar a cidade de cima, pra vocês verem. Como a gente falou, eu não cheguei a comentar aqui, mas eu até conversei com o nosso amigo Guto. A cidade da Jéssica é igual a cidade do Guto, meio que fica no vale, né? Em volta cheia de montanha. Mas aqui é menor que a cidade do Guto. O Guto é quanto? O Guto acho que é 10 mil habitantes. 10 mil. Aqui é metade, né? É 10 ou 15 mil no Guto. Mas aqui é igualzinho lá. Você desce e sobe, desce e sobe. Isso. Desce, vamos subir na parte mais alta aqui. Depois vamos mostrar a praça para vocês verem, a prefeitura. E mostrar também para vocês a igreja aqui. Bom, a paradinha então aqui para mostrar para vocês de cima a cidade, né? Tem parte mais alta, mas aqui já dá para vocês terem uma dimensão, ó, gente. Ó, toda fechada em volta de montanha, tá vendo? E a cidade, ó, mais para cá ali a cooperativa que a Jéssica falou. É, e a cidade, mais esse centrinho aqui que vocês estão vendo. É só isso aqui, galera, não tem mais nada. Acabou, daí o resto é tudo as montanhas. A mini cidade. A mini cidade, aqui todo mundo conhece todo mundo, tá vendo? Olha só. Bom, aqui, ó. Não, muita... não, porque Pirapó também é pequenininho, viu? Não, né, mas grande, vamos não mostrar do Misael pra vocês, é pequenininho. Olha aí, galera, aqui é a parte de plantação. Okay, acho que colheram milho a última vez, né? É, deve ser aquele negócio milho, que aprendi com o Bill lá. Ele escolhe isso aqui agora e faz a silagem pro gado, né? Pra tratar dos gado depois. Você tá aprendendo muito mesmo sobre... Misael é agro. Agro é tech, agro é pop, agro é Misael. Isso aí. Ah, que legal. Bom, aqui pra cima tem mais algumas casinhas, mas aqui já são datas novas, né? Que tá saindo aqui na cidade. Muito pequenininho. Como a Jéssica falou, né? Agora há pouco nós estávamos conversando com o rapaz que a gente foi ver o negócio do pneu pra ele arrumar pra nós ali. E ele falou que o filho dele se formou em agronomia e também foi embora da cidade, né, meu amor? A maioria das pessoas aqui, por exemplo, por ser uma cidade tão pequenininha, se formam tudo e segue rumo, porque não tem muito aqui. É mais aqui quem mora mesmo aqui na cidade, né? É mais as pessoas antigas, né? Mas é uma cidade muito tranquila pra... Nossa, sossegada, pra né? Pra morar. Pra quem quer tranquilidade, sossego, caloré, pode pôr na lista aí, ó. É... Olha, escuta quietinho. Passarinho cantando. Não escuta nada. E alguns tratorzinhos nas roças. Aqui é muita roça. Saber de alguma coisa assim de criminalidade que aconteceu... Tem também, e quando, né, tem também um estouro, assim, né? Tipo assim, ah, entrou na casa do seu João e roubou a casa. É a notícia do ano. Do ano. Bom, essa daqui é a única avenida principal aqui da cidade. Aos lados aí, vocês estão vendo aí, são alguns comércios, né? Lojas, padaria, mercadinho. E lá embaixo, no finalzinho, onde nós estamos indo agora, vou mostrar pra vocês ali, fica a catedral e a pracinha. Chegamos então aqui na igreja central. São Benedito. São Benedito, meu irmão. Tá tudo vazio lá dentro. É, vamos ali ver. Ela não tem aquelas duas lá da torre, tá vendo, galera? Ela só tem essa pontinha e ela é quadrada, ó. Essa igreja que ela é quadrada. A gente visitou uma igreja assim só que era quadrada, Ponta, né? Ponta Porã, né? Que a igreja era quadrada, muito legal. Bora ali, vou mostrar depois pra vocês a pracinha, a prefeitura fica por lá de lá. Mas essa igreja aqui, São Benedito, ela tá reformando, tá em reforma. Mas ela é grande, tá, galera? Ela é muito grande. Olha aqui, ó. Vamos entrar aqui dentro e mostrar pra vocês. Olha só. Opa, tudo bom? Ó, tá em reforma. Olha aí. Nossa, ela é grandona, né? Ela é grande. Sabia que eu cantava no coral da igreja? Você cantava no quando coral da igreja? Pequenininha. É. Pequenininha assim, né? Quando eu morava aqui com a minha mãe, que era criança. Olha só, que legal, ela é bonitona. E vai ficar mais bonita ainda, que estão reformando aqui agora, passando gesso ali nas paredes. Mas tá em reforma. A parte de cima, né? A parte de cima, Tem uma escadinha ali agora. Você sobe aqui na parte de cima da igreja. Olha aí. Bacana. Bom, vamos mostrar pra vocês então. Agora aqui a parte da praça na frente. E o que que tem sempre nas praças assim do interior nosso aqui, pelo menos na nossa região? Lanchonetes, né, meu amor? Nossa, esses lanches desses
Essas barraquinhas são as melhores em todo lugar, né? É, em todo lugar. Que é aqueles hot dog prensado. Essa daqui é a pracinha, galera. Bem pequenininha, muito bonitinha também. O que tem na pracinha aqui? O pessoalzinho, o senhorzinho mais aposentado, né, meu amor? Jogando dominó. O que eles jogam aqui? Ali tem o boche. É boche? Aquele que joga, sim. É boche, é bocha? Acho que é bocha, né? Bocha, né? Que joga aquele negócio pesado. Daí nas mesinhas tem os xadrez. Ó, esse verdinho aqui é a prefeitura, não é? Esse aqui é tudo a prefeitura. Esse aqui é a prefeitura, a entrada fica pro lado de lá. Tem vereadores essa parte aqui, né? Do outro lado lá, a prefeitura. Ó, tem um chafariz ali ao meio ali. Tem umas como toda a cidade não funciona. É, tá desativada, né? Poxa, tem que estar ativado esse negócio mas aqui. Mas tá bem cuidadinho. Não, tá, a grama bem cortadinha. Tem umas folhinhas da árvore que cai essa época hoje meio frio assim, mas cai bastante as folhinhas, né? Uhum. Mas ó, a praça bem cuidada, galera. Ó, esse chafariz aqui. Esse lado aqui é uma creche? O que que é isso aqui? Aqui é a biblioteca municipal. Era, né? Acredito que ainda continue sendo, mas na minha época era a biblioteca municipal. Porque na minha época a gente ainda fazia... Pesquisas. Pesquisa na balsa que falava, né? Uhum. Aquele livrão. Era a biblioteca. Que legal. Essas casinhas aqui agora devem ser de artesanatos, né? Eu mas acho aí... que essa é... É de artesanato, né? É. Tinha na sua época, não? Não, é que de vez... era do Papai Noel. Ah, dela vira a casinha do Papai Noel também. Então é do artesanato, época de Natal, ela vira a casinha do Papai Noel. Ó, que bonitinha. Toda de madeirinha. Fica no meio da praça. Ali, onde a Jéssica falou, tem as mesinhas, senhorzinho. Jogos, negócio, fica jogando a bola, jogando o baralho, jogando o dominó. E é isso aí. Gente, é isso. Não tem muito o que mostrar pra vocês. Essa é a cidadezinha da Jéssica, Caloré. Mas é uma cidadezinha muito gostosa. Fica de frente pra igreja ali, tá vendo? Uma cidade muito gostosa, cidade de interior. Gostamos de falar aqui que somos o pé vermelho, né? E aqui a terra é muito vermelha, né? Mas a terra é também muito fértil, muito boa. Quando a gente passou, na época, a gente até compartilhou isso com vocês, no Paraguai, que visitamos lá as fazendas dos Menonitas, foi incrível esse vídeo. A terra também do Paraguai é uma terra muito vermelha, uma terra muito fértil, muito boa para plantio, enfim. Então por isso que aqui o mais forte mesmo aqui é fazendas, plantio, milho. É agricultura. Agricultura, né? Né? Parte de agricultura. A gostou? Terra lá em Apucarana, que é Vale do Ivaí, né? Que a gente... Isso. É tudo agricultura, é o mais forte. É isso aí. Aí essa aqui é a avenida principal que a gente acabou de passar a mostrar para vocês. Olha lá, chegando o ônibus. E aqui as próximas cidades que tem aqui seria Bom Sucesso? Não, é Marumbi, tá lá, é Borrazópolis. Tem seguidor nosso que já mandou que mora lá, um alô. É Marumbi, aí depois já é Jandaia do Sul, daí já é a Apucarana. Aí é Apucarana. Daí tá do outro lado lá, daí é Bom Sucesso, tudo. E aí, gostou de rever sua cidade? Eu gosto. Mudou alguma coisa? Não. Não muda, né? Cidadezinhas nossas assim no interior não muda, galera. Assim, uma coisinha nova que sai ou outra, mas não muda. Aí, e... ó, passa até ônibus. Aí, ônibus. É aqui. E a São Garcia passando. O rodoviário é aquele pontinho ali, ó. E se o cara quer ir pra minha cidade pegar ônibus, quantas horas o cara tem que guardar? Então, tem que pegar dois ônibus. Dois ônibus. É 50 quilômetros, tem que pegar dois ônibus. Um até Jandaia e de Jandaia até Apucarana. Eu fazia isso quase assim todo dia quando eu trabalhava lá no hospital. É isso aí, que legal. Então é isso aí, mostrando um pouquinho pra vocês do centro e dessa cidade principal aqui, da cidade da Jéssica, de 5 mil habitantes. Caloré, a única cidade com K. Se tiver outra, deixe nos comentários pra nós. Olha que entardecer maravilhosa aqui no Paranazão, gente. Tá bonito esse pôr do sol, hein? Olha que solzão. Se esconde. Só o vermelhão fica, só né? Só o vermelhidão dele. Que bonito. Vamos ali levar agora o sobrinho da Jéssica pra escola. Vamos voltar. A gente ia embora hoje, mas como, né? A gente vem pra cá, demora muito pra voltar, então vamos passar mais hoje aqui na casa da mãe da Jéssica. Já tomamos banho, agora vou estar lá jantar. Então esse aí foi a cidade da Jéssica, aqui foi o Calorezão. Espero que vocês tenham gostado. Tinha muito seguidor que comentava nos outros vídeos nossos aí, que era aqui da região. Então um abraço pra todo mundo aí, né, meu amor? Isso aí. Pessoal que são da região aqui de Caloré, Borrazópolis, Bom Sucesso, Jandaia, Apucarana, Cambira. Então um abraço pra todo mundo aí, tá bom, família? E nesse entardecer por aqui, nós encerramos nosso dia de hoje. Amanhã voltamos com vocês aí, mostrando um pouquinho mais aí de Apucarana, nossa cidade. Olha que entardecer sensacional. No dia seguinte... Dia, meu povo lindo, amanhecendo mais um lindo dia por aqui, graças ao nosso bom Deus, carregados de energia boa, coisas boas, é isso, meu amor? Isso aí. Estamos passando, após sairmos da cidade da mãe da Jéssica, Caloré, estamos passando a cidade chamada Marumbi. Marumbi. É uma pequena cidade também aqui do interior do Paraná, né, meu amor? Fica um pouquinho maior que Caloré aqui, mas eu não sei quantos mil habitantes tem não. Minha irmã mora aqui, mas eu não sei quantos mil habitantes. É muito pequenininha aqui, galera, olha aqui.
Daqui de cima a gente consegue ver, tem um mirador, aqui é uma rotatória, segue ali sentido a Caloré e aqui sentido voltando a Pucarã, na cidade da minha mãe. Tem um mirante aqui e tal, bem legal. Da outra vez que nós viemos aqui, eu vim com o drone. Muito antigo esse vídeo nosso, eu vim com o drone, fiz, dessa vez a gente esqueceu, né, meu amor? É, foi antes a gente sair de viagem ainda. É. A gente passou por aqui com a Maia. E eu esqueci do drone, galera. Então vou tentar filmar aqui do alto aqui pra vocês conhecerem um pouquinho da cidade de Marumbi, bem pequenininho também. Muitas fazendas, essa região nossa aqui do Paraná, eu vou subir mais aqui em cima, vocês vão ver de cima. É muita plantação de milho, de soja. O que mais, meu amor? Cana de açúcar. Isso aí. É forte aqui, né? Aham. Uhum. Bem agrícola. Bem agrícola. Até o padrasto da Jéssica também trabalha aqui, nessa região aqui também. Nas roças aqui, nas lavouras, né? Olha aqui, ó. É o Santo Expedito esse aqui? Amor. Você sabe formar? Comentem, galera. Eu não conheço muito bem. Mas ele fica aqui em cima, aqui, ó. E o entardecer daqui é sensacional, não é, meu amor? É. Aquele pôr do sol. O pessoal vem aqui assistir o pôr do sol, né? É lindíssimo. Aqui tem uma área que você pode ficar. Desculpa um pouquinho do vento aí, família. Eu vou mostrar aqui na parte de trás pra vocês terem uma noção. Aí vocês vão ver aqui, ó. As plantações, que lindo, ó. Paranazão também é muito agrícola. Caminhada também, né? Tem essa pista em volta. É. Investiram aqui, né? Legal. Não tinha. Tinha esse negocinho de caminhada. Tem vários banquinhos pra sentar aqui em volta. E olha o que que é plantação. Olha aí, gente, ó. Plantação. Essas cidades nós estamos passando, até na cidade da mãe da Jéssica, Caloré, que nós ficamos lá, revendo a família, tudo. São cidades pequenininhas, cidades que, como se diz, todo mundo conhece todo mundo, né? Isso aí. Uma cidade muito pequenininha, a gente tem muito seguidor pra essa região. Então um abraço pra todo mundo. Vou aí também, mais uma vez. Fica sabendo. Fica sabendo, é. Bom, vocês ficam com essas imagens daqui. Vamos seguir viagem então, voltar pra casa da minha mãe. Vamos ver mais alguns rolezinhos pra nós fazerem. Nossa, muito rápido o tempo, né? A gente dá. Tem mais 3 dias só. Já tem que ir embora. Dessa vez, né, a gente dividiu bem os dias, né? Porque nas outras vezes eu vim e fiquei só um dia na minha mãe. Pra dar tempo de fazer mais coisas, né? Mas daí, dessa vez, a gente ficou 2 dias. Fora que a gente tem algumas coisas pra resolver, particular nossa, aqui na cidade nossa. É, eu tô então, não veio também só turistar. E agora, acho que a gente vai demorar um pouco mais pra voltar, porque a gente tem que finalizar logo esse projeto pra gente dar início a outros projetos, né? É isso aí. Então, fica com as imagens aqui de Marumbi. Bom, vamos passar aqui dentro de Jandaia do Sul para mostrar para vocês também a cidade. Já é uma cidade um pouco maiorzinha aqui do Vale do Ivaí, né? Tirando a Pucarana, essa aqui acho que é a segunda maior. Então vamos mostrar para vocês o que tem de legal aqui, né? A gente fala de maior, é, porque o que que acontece? As cidades pequenas, como a gente passou na casa da minha sogra ali, Marumbi, são cidades pequenas. Então quando o pessoal precisa ir no médico assim, com mais estrutura, precisa de coisas maiores, supermercados grandes, as pessoas vem dessas cidadezinhas pequenas para essas cidades maiores aqui. Não, mas Jandaia do Sul tem até faculdade. Eu fiz faculdade aqui. Então, tipo assim, é... Você sai de onde? Você é de Caloré e vem pra cá. É a cidade maior aqui. Então, bem na entrada da cidade, vou mostrar para vocês, tem a... fábrica da Jamel. Da Jamel, que é a pinga aqui, né, do Paraná. Vou mostrar para vocês. Bom, família, essa frente aqui que vocês estão vendo aí é a fábrica aqui em Jandaia do Sul, fábrica da Jamel. É uma fábrica gigantesca aí, que produz a cachaça Jamel, a Camelinho. Vou deixar uma imagem para vocês, você já deve ter, alguém já deve ter conhecido, já visto em algum lugar na cidade. Enfim, essa aqui é a fábrica de cachaça. Como aqui na nossa região, como a gente falou, tem muita plantação, até de cana, né? Então, da onde vem a cana? A cana vem do canavial. A cachaça vem da cana, né? E a cana vem do canavial. Então aqui tem essa fábrica. Eu não entendo muito de cachaça, não, que eu não tomo isso, ué, mas é da cana. Tem muitas pessoas daqui da região, né, que trabalham aqui nessa indústria, nessa fábrica, né? Bastante, a gente vai encontrar bastante coisa da Cocari também. Cooperativas. Bom, é interior, né? A Cocari é uma cooperativa. É uma cooperativa. É interior, então muito disso a gente vai encontrar aqui na cidade. Vamos dar um rolezinho mais pro centro aqui? Mostrar pra vocês um pouquinho mais do centro da cidade de Jandaia do Sul. Se tiver também seguidores aqui de Jandaia do Sul, dá um salve aí pra nós, comente, ou já morou, tem família que mora por aqui, né? Uma cidade muito boa também, Jandaia do Sul, gente. Nós vínhamos na época de festa... É a cidade do... Ah, do Pinga Fogo, né? Que tinha a rádio. A rádio Pinga Fogo, a antiga rádio Pinga Fogo.
E o Ratinho também, ele é daqui, não é? Ele tem a fazenda aqui, café no bule ali, que nós passamos Ratinho? Na frente. É mesmo? Nós esquecemos de filmar a fazenda dele, passamos na frente da entrada da fazenda dele. Na onde minha mãe mora também tem uma fazenda do Ratinho. Vamos ver se a gente passa lá na frente e mostrar pra vocês. Ó, é, aqui. Daqui a gente passou em frente e esqueci de filmar. É. Camelinho, famoso camelinho lá, ó. Será que nós poderíamos conhecer, né? Só se deixasse nós ir lá filmar. Como é que faz a cachaça? A gente visitou uma fábrica de cachaça, muito legal na época. Foi em Santa Catarina, né? É. Vamos visitar uma fábrica que ficava nos túneis grandão assim de cachaça. Era bem legal, a cachaça artesanal, né? Bom, aqui na frente já é a rodoviária da cidade. Você pegava os ônibus pra vir até aqui? Eu pegava. Já pro cara, você para aqui, daqui você pega lá pra casa da minha mãe. Vamos passar ali pertinho ali pra vocês conhecerem. Viação Garcia. A nossa região aqui muito forte também é essa linha de ônibus, né? Da Viação Garcia. E a Princesa do Ivaí. E a Princesa do Ivaí. Será que ainda tem? Rodoviária. Nossa, melhorou a rodoviária. Era, parece que era menorzinha, não? Olha aí. Grandona. Lá dentro aqueles camelódromos, né? Que toda lojinha, a rodoviária tem. Lojinha de bolsa, chinelo, óculos, relógio. E aqui já é o centro, né? E aqui é o centrinho. Vamos passar ali e conhecer a catedral. Eu só não lembro aonde que ela ficava aqui. Vamos ver se a gente consegue achar a catedral aqui de Jandaia. Compartilhar com vocês aí. Ao lado da rodoviária, na parte de trás dela aqui, tem esse monumento aqui, ó, bonito. Agora marcado pelo Rotary Nacional, né? Mostrando um pouco ali sobre a cultura, né? Sobre a plantação, cultivo, é bem legal isso aí. Tem algumas esculturas cravejadas na pedra, né? Aqui toda a área da pracinha também, ó. Que bonita a praça daqui. Bonita, né? Eu acho que a igreja não é por aqui, não. Foi na parte de trás. Vamos dar uma volta ali, vamos ver se nós achamos a igreja aqui. Encontramos a igreja São Benedito aqui de Jandaia do Sul, galera. Deixa eu mostrar pra vocês que igreja bonita. Bom, e essa então é a Jandaia do Sul. Como a gente falou para vocês, apesar de ser uma cidade que, entre aspas, falamos que é a maior, tem faculdade, né? Tem algumas empresas grandes aqui, algumas indústrias. É uma cidade com apenas centralizada, vamos assim dizer, 20 mil pessoas. 21 mil habitantes. 21 mil habitantes. Contando só com ela. Mas aí tem o Distrito de São José, tem os sítios, né? Daí ela chega então numa população total de 114 mil habitantes. É isso aí. E o que é o forte aqui em Jandaia do Sul, como a gente está falando sobre uma região muito agrícola, né? Aqui na região de Jandaia, falando aqui de si, da cidade, né, meu amor? O que tem? Soja, milho e café. Até tem o café Jandaia, né? É isso aí. Tem um famoso café Jandaia, com um café muito bom mesmo também. E aqui é o centro, galera. Passando aqui um pouco na avenida que a gente mostrou para vocês, a rodoviária, a igreja, que é belíssima essa igreja aqui, né, meu amor? É bonita, bonita, né? Está muito bem cuidada, apesar que nós estamos em uma época agora falando sobre eleição em toda a região. A gente está reparando todas as cidades muito bem cuidadas. Porém, a gente já viveu muitos anos aqui e não é bem assim durante todo o tempo, né? Apesar que a gente foi embora há bastante tempo, pode ser que tudo tenha mudado. Mas nós estamos aí num ano de eleição que está se aproximando, de eleição para prefeito, sabe, vereador, né? E a gente já sabe como funciona as coisas. Tá tudo pintadinho, os canteirinhos, passaram tudo. Não tem nem lixinho. Pintado, mas tá tudo limpinho. Mas a gente sabe que essa época de eleição, os caras chegam dando aquele talentinho, né? A igreja também, aparentemente, parece que eu vi alguns stands ali, ela tá em reforma, estão pintando a igreja também. E, por sinal, que está muito linda. Sim. Bom, essa aqui é a cidade de Jandaia do Sul, tem faculdade aqui também. A Jéssica também estudou, se formou. Isso aí. O quê? E trabalhei, não trabalhei aqui, trabalhei só em Apucarana. Técnica de enfermagem. Pra quem tem curiosidade de pessoas novas no canal, a Jéssica é formada em técnica de enfermagem. Então eu, Misael e Zozô viajamos aí com uma enfermeira a bordo. Isso aí, dá pra dar uma ajudada no caminho, né? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado um pouquinho daqui. Tem mais um outro lugarzinho legal, vamos ver se a gente consegue registrar e compartilhar com vocês. Mas aqui é um colégio, tem umas casas bem bonitas também, né? Tem, aqui a parte do centro aqui de Jandaia aqui é bem bonito, galera, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. A gente reparou que a gente... tem alguns prédios, alguns apartamentos, tem até um prédio grandão que a gente passou ali, Jandaia, residencial Jandaia. Mas apesar de ser uma cidade também, sim, como a gente falou, não é tão grande, tem pouquíssimos prédios, né? É mais casas residenciais, assim, enfim, mas é bem bonito. Então partiu. Aqui ao fundo um colégio. Aí, ó,
ao lado aqui do colégio. Estadual. E a faculdade, você lembra onde fica? Não lembro. Eu também nem lembro, mas faz tanto tempo. Eu sei que é lá pra, bem longe do centro, sempre bem lá pra baixo, mas... É, não sei se vai dar pra gente passar lá agora, mas eu compartilhando um pouquinho pra vocês sobre essa cidade aí. Um abraço pra todo mundo aqui de Jandaia do Sul. Bom, família, e esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado muito de conhecer essas pequenas cidadezinhas aqui da nossa região do Nortão do Paraná. A gente fica muito feliz em compartilhar com vocês a nossa família, compartilhar pra vocês da onde nós viemos. Tem muita gente nova no canal, então se você também é dessa região ou próximos dessa região... Deixe nos comentários para todo mundo ver aí de onde você é também, que a gente fica muito feliz. É isso, meu amor? Isso aí. Lembrando vocês também da nossa ação entre amigos. É, você que ainda não participou, chama a gente no WhatsApp, adquire o seu número para você concorrer a uma viagem internacional de 3 diárias com um acompanhante para a Argentina. Você vai escolher Bariloche, Buenos Aires, El Calafate ou Ushuaia. Gente, a Argentina está incrível nesse momento, está nevando lá. Então você que sonha também conhecer a neve, já é uma oportunidade. E você vai concorrer também a um iPhone 256GB 13. Que é com esse iPhone que a gente faz essas imagens da abertura do nosso vídeo. E também há uma barraca de 5 segundos que a gente mostrou no vídeo para você ir lá acampar no sítio do Guto, é isso? É isso aí. Então, com um número só você concorre. Esse aqui, ó, é o nosso WhatsApp. Chame a Jéssica, adquira o número, tá bom? O número, ele é R$30. E com ele você concorre a vários sorteios aqui que vai ser ao vivo na live no nosso canal no YouTube. É isso aí, Zozô? Exatamente. Tamo junto, se vemos num próximo vídeo. Porque é o nosso lar... Em todo lugar. Valeu, família! Tchau, tchau!